Está entrando no ar o seu programa de domingo. Veja agora o resumo das principais notícias que serão destaque nesta edição de 29 de agosto de 1993. Você verá uma reportagem sobre a visita de Lúcia Pacífico Homem, filha do ex-prefeito Bento Ferreira dos Santos, que veio a São Gotardo promover uma palestra para as donas de casa, com o objetivo de criar a Associação das Donas de Casa de São Gotardo. A APAE, dirigida por Marli Silva, aproveitou bem a Semana dos Deficientes e levou as crianças à Abcese, à ABB e ao Clube Campestre de São Gotardo. Neste domingo, a partir das 15 horas, o Parque de Exposição estará promovendo o 5º Leilão de Elite. Gado da mais alta qualidade, novilhas e vacas leiteiras selecionadas. Não perca a oportunidade para fazer um excelente negócio. Administração Municipal. Está em fase de realização a permuta com a paróquia, em que a fazendinha passará ao patrimônio municipal. Dr. Gabriel Franklin de Castro, membro do Conselho para Assuntos Financeiros da Igreja, nos explica como foi feita a permuta. Está sendo feito na Prefeitura Municipal um trabalho importante para os interessados em se aposentar, desde que tenham 60 anos para os homens e 55 para as mulheres, e que sejam trabalhadores rurais. Foi realizada no Minas Centro, em Belo Horizonte, a 17ª Feira da Paz, em que reuniu representantes dos municípios mineiros. São Gotardo se fez representar pela primeira vez e com sucesso, nos dias de 1º a 4 de julho. Você verá imagens da Farmácia Verde, que foi visitada neste último sábado por 50 representantes vindos de Belo Horizonte, incluindo representantes do Poder Legislativo Municipal. O roteiro cultural traz para você o som quente da dupla Paulo e Vanderlei, interpretando Chitãozinho e Chororó e sucessos antigos do que há de melhor na música sertaneja. O vereador Lázaro Lopes de Carvalho continua nesta edição de hoje a trazer interessantes informações sobre a história política de São Gotardo.
e fala também sobre a sua possível saída do Poder Legislativo. Informe-se nesta edição sobre os novos projetos encaminhados à Câmara Municipal. Caderno Agropecuário. A Agrovila esteve em festa nesta última sexta-feira com entrega dos títulos definitivos de propriedade dos seus 95 lotes rurais, com a presença de deputados, vereadores, autoridades do Poder Executivo e do diretor regional do INCRA, Dr. Geraldo Rezende. Organizado pela diretora do supletivo, vereadora Vilma Rodrigues, foi realizado um encontro para donas de casa com o objetivo de promover a defesa do consumidor. É hora de acabar com o desperdício. Esta é a mensagem da palestrista, presidente do Movimento de Donas de Casa de Belo Horizonte, Lúcia Pacífico Homem, filha de uma personalidade ilustre de nossa terra, o ex-prefeito Bento Ferreira dos Santos. O movimento das donas de casa, ele tem como objetivo principal a popularização do Código de Defesa do Consumidor, que nada mais é do que uma lei federal, hein? Lei 8.078, de 11/9/90. Então, o objetivo desse movimento é popularizar o conhecimento dessa lei, ou seja, trazer essa lei do ambiente jurídico para o ambiente do conhecimento popular, numa linguagem mais fácil, numa linguagem mais acessível ao conhecimento da população. Então, é preciso ficar claro que esse movimento, ele não tem, em momento algum, ele não tem intenção de prejudicar ou de hostilizar o fornecedor, porque ambos precisam um do outro, tanto o fornecedor precisa do consumidor, como o consumidor também precisa do fornecedor, né? Então, o que se pretende é justamente zelar que o movimento das donas de casa sirva para orientar os consumidores no sentido de zelar pelo dinheiro que está no seu bolso, ou seja, para ele comprar mais barato e comprar produtos que realmente sejam de qualidade, né? Também um objetivo do movimento é que se consiga maior fiscalização junto ao comércio, ou seja, vai colaborar então com o poder público nesse sentido, né? E um pedido que a Lúcia fez na palestra dela foi justamente para que a comunidade se organizasse e criasse um matadouro, porque São Gotardo já comporta um matadouro, inclusive já existiu um matadouro na cidade, e que não sabemos assim por que motivos, ele foi desativado. Então, é a intenção agora do movimento trabalhar junto ao poder público para se conseguir realmente assim, reativar o matadouro. E nós queremos também aproveitar para poder fazer um convite aos fornecedores e a toda a comunidade que quiser participar do movimento para comparecer às reuniões que por enquanto estão sendo feitas numa sala lá do supletivo, e todas as quintas-feiras, no horário de 19 horas. Nós gostaríamos de contar com a presença das donas de casa, porque nessa primeira reunião nós vamos até fazer a eleição da diretoria, da primeira diretoria do movimento. É através dessa tomada de consciência dos consumidores, até consumidores contribuintes, que nós vamos ter um comportamento adequado na hora de comprar ou de pagar algum serviço. Damos a oportunidade da passagem de Lúcia por São Gotardo para uma conversa sobre seu pai, importante figura na vida política e administrativa do município. Bento Ferreira dos Santos e minha mãe, Maria Guilmar dos Santos, que é viva, né? Que é viva e vai completar este ano, em novembro, 90 anos, né? Lúcia, você está dizendo isso aí, seria possível ter uma conversa com a sua mãe? Ah, pois não, acho que ela está perfeitamente lúcida, é atuante, ela que faz as compras, ela que gosta de tirar as roupas de cama para colocar quando a gente chega, né? E hoje nós somos 13 filhos,
40 metros e 39 dezenas. Então, e mais ou menos, e às horas nós somos mais de cento e tantas pessoas descendentes, né? Então, a mamãe foi professora, diretora do grupo aqui, do grupo que eu estudei, Afonso Pena, né? Do qual eu guardo uma excelente memória, uma excelente recordação. E, por que pareça, me aposentei como professora no grupo escolar Afonso Pena, em Belo Horizonte. Incrível coincidência, né? Lúcio, eu vou esclarecer algumas coisas. Por exemplo, você falou Santo Antônio do Monte. Você, qual que é a idade que o seu pai veio para São Gotardo? Ele veio antes de se casar, né, Dona Maria? Pode me ajudar, né, Dona Maria? Papai veio ser farmacêutico aqui em São Gotardo antes do casamento da mamãe, não foi? Foi antes. Ele casou aqui, não? Ele casado aqui. Sua mãe naquela igreja ali? Não, é de Santo Antônio. Os dois são de Santo Antônio, mas papai formou-se na escola de farmácia Ouro Preto e montou a farmácia aqui. Namorou aqui a minha mãe e aqui se casaram. Então, eles já vieram noivos. Era noivo. Ponte assim para o vento pai e o vento político. Ele queria na política. O pai era totalmente dedicado à vida pública. Ao ponto de perder, de deixar os seus negócios particulares, que no caso era a farmácia, né? E deixar tudo e se dedicar inteiramente à política. Ele perdeu tudo, né, assim, de bens materiais para ser aquele político que não recebia, porque naquela época prefeito não era remunerado, assim como vereador, e eu gostaria tanto de voltar a essa fase onde os políticos eram realmente idealistas, né? E eu guardo da vida política do meu pai cenas maravilhosas, como, por exemplo, ele ensinando os funcionários da prefeitura de São Gotardo a abrir valas para fazer a rede de esgoto, encanação de água. Então, eu tenho assim, ele próprio ensinando os camaradas, como eram chamados os funcionários, né? Eu me lembro também dele fazendo os discursos, empolgado até as lágrimas, né, Dona Maria? E com aquela vontade de mudar, de dar uma melhor qualidade de vida para a população de São Gotardo. Eu lembro os discursos eram em praça pública. Né? Ah, sim. Isso era em praça pública. E lembro quando ele inaugurou as casinhas populares do Asilo São Vicente de Paula. Isso tudo, eu era bem pequena, mas foram episódios, foram cenas que nunca mais saíram. A casa do seu pai, onde que era? Era aqui na esquina da rua que hoje tem o seu nome, né? Que eu realmente fiquei emocionada de tornar a caminhar por essas ruas da rua Bento Ferreira dos Santos com a praça. Era ali. Eu a loja do Negrinho. Ou ele atendia no balcão também? Como é que era? Atendia, ele manipulava, me lembro. Eu ficava encantada quando via a mamãe, sempre rente com ele, né? A fazer a manipulação de remédios, que hoje as fórmulas, os chás, voando aquilo tudo numa maravilha dentro do algodão. Eu ficava encantada de ver aquelas pipetas. Então, ele era quase que um médico auxiliar aqui da cidade de São Gotardo, ia para as fazendas atender isso ou aquele doente, né? E a minha mãe, até hoje, ela entende muito de remédio, de doenças. Ela é uma verdadeira médica também. Deixa eu perguntar uma coisa. Eu não sei, tem alguém assim, um filho, que puxou essa tendência assim, pro lado da medicina ou política? Política, sim. Da medicina, não. Os netos, eu tenho. Papai e mamãe têm netos médicos e médicas. Agora, na política, a veia política mesmo, propriamente dita, é o Fernando, que mora hoje em Santo Antônio do Monte, ele é presidente da Câmara dos Vereadores, e eu que sinto que essa queda para mexer com o público, para procurar dar uma melhor qualidade de vida, essa vontade de melhorar, eu também tenho, né? Você certamente não tem dados assim sobre 1900. Eu vou falar de 1936, por exemplo. Eu tinha um ano.
1936. Já falei a idade, que eu me escondo. O seu pai foi eleito prefeito. Ai, por, eu tenho até aqui os nomes. É, 1936, dia 27 de agosto, ele foi eleito prefeito pelo Gerson Duarte Coelho, Inácio Borges, Lázaro Francisco Alves, José Ribeiro de Souza, Sebastião Rocha de Boa, Manuel de Paula Lemos, Mansueto Ladeira e Teobaldo Pereira. Esses nomes são familiares a você? Não? São. É, esses nomes eu guardo, eu hoje não, às vezes, por exemplo, vindo aqui, né, desde ontem, eu não reconheço determinadas pessoas, mas quando fala é da família fulano de tal, imediatamente me volta a recordação das pessoas, né? Agora, e o final, o seu pai, ele foi líder político aqui por um bom número de anos, porque desde 1931, não havia Câmara nessa época, nós estávamos no regime de Estado Novo, aliás, não estava no Estado Novo, mas o Getúlio Vargas já estava no poder, né? Já. O Estado Novo foi em 1937. Uhum. Mas de 31 até 36 nós tínhamos chamado Conselho Consultivo, o seu pai era um dos conselheiros. Olha. Mas antes, o prefeito eram os conselheiros e tinha um prefeito. Né? Era o João Ferreira de Noronha, depois o João Ferreira de Noronha saiu e o seu pai foi substituindo. Até antes dele já teve outro, não me lembro mais o nome, tenho aqui a nota. Além disso, também. Vou achar isso aqui agora. João Ferreira de Noronha, a senhora se lembra? Lembro dele. Ele foi prefeito antes do Bento Ferreira. Então era uma indicação. Né? Era, isso era indicado pelo Estado. Aham. E o Bento. Aqui, indicado olha, pelo governador? Pelo governador. Eleição não, não, não direta. Depois ele foi eleito então de maneira direta em 36 e ficou até 45, 46. Aí você já tem uma boa lembrança do final, do, final, sim. Do governo dele. Final, né? Sim. Eu sei que foram mais de 12 anos de vida pública, quase 15 anos. 15 anos. Não, mas são 15. Eu disse que foi o tempo todo dando estado. É de 30 a 46, podemos dizer que sim. É, foi. De 31. Tempo. 31. O marido está lembrando 4, 3, 7, foi o período todo da ditadura. Olha que interessante, né? Eu me lembro que ele sempre foi uma pessoa muito progressista. E ele se reunia com os outros prefeitos da Redondeza, né? De Tiros, Bonifácio, eles tinham sempre reuniões com o governador em Belo Horizonte. Me lembro muito disso. Ele tinha, assim, era realmente uma pessoa que tinha uma visão muito grande, uma visão das coisas, uma visão modernista, né? O seu pai, ele ficou marcado por esse período de ditadura. Foi. Né? E aí vem um movimento, nós podemos até falar os nomes, era o PSD e o UDN. E a UDN, exatamente. Ele era PSD doente, né? É. E a UDN ganhou a política em 45, não foi? Foi 46. 46. E daí eles se sentiram mesmo fortíssimos, dono da Saguardo, e realmente esse pedacinho foi meio triste, né? Fizeram uma injustiça, né? Eu me lembro que quando a UDN ganhou e que a gente já morava lá na venda, a UDN soltou tanto foguete, tantas bombas, que nós acordávamos sobressaltados essa noite, nunca mais eu esqueci. Nós acordamos sobressaltados com os foguetes, né, soltados aqui na cidade de São Gotardo. Mas eu acho que isso, todo político se expõe também a perdas e ganhos, né, e isso não veio trazer nenhum prejuízo à família, porque hoje eu sinto assim o carinho que vocês lembram do meu pai, da minha mãe. Então essa questão do ganho da UDN na época, que me marcou profundamente, mas acho que isso é tudo mesmo da vida política. O deficiente físico teve uma semana especial, promovida por pessoas dedicadas a seu bem-estar, especialmente as da APAE. As crianças tiveram momentos de lazer e desconcentração na APSESG, AABB e Clube Campestre, jogando bola, balançando, escorregando e participando de atividades especialmente dedicadas a elas. Música.
Mas para abdominais, também por causa do peso, né, Márcio? Quando ele para, ele engorda muito. Isso. O que são fazendo, professor? Tapete. Ah, tapete? Tapete. O que vocês fizeram primeiro, antes de começar a fazer tapete? Cortava tira. Cortava, né? Era tira, né? Cortava tapete. Coloca, a gente faz assim, né? A gente dá o passo, e o olho tocado, né? E a gente faz isso, a gente faz mais tudo. Joguinho, pular, essas coisas, pegar. E hoje a gente tem que ter trabalhinho na hora. Isso tem que ter que não. Esse é de quem? Esse é o do Jair, viu o que você fez hoje? Hoje. Aí, tem dois. Qual é seu nome? Seu nome? Fala um pouquinho. Dois. Cinco. Quatro. Dez. Olha. Sete. Cinco. Queria saber de você, quais são os tipos de atividades que são feitas aqui na PAE? A gente dá atendimento escolar, né? E atendimento fisioterapia, fonoaudiologia, psicologia, que abrange a psicomotricidade também, e a estimulação precoce também, que a gente está iniciando agora o trabalho de estimulação precoce. Nós atendemos 77 crianças frequentes, estão diariamente na escola, algumas em regime de semi-internato. E temos também atendimento externo. Esse atendimento externo é só para crianças que têm dificuldades. Ou ela tem dificuldade física apenas, então é atendida na fisioterapia. Ou tem dificuldade de fala, é atendida no setor de fonoaudiologia. Ou tem, às vezes, uma dificuldade de aprendizagem. Está na escola regular, mas tem uma pequena dificuldade de aprendizagem que é atendida no setor de psicomotricidade. E a estimulação precoce é criança que a gente considera de 0 a 3. Nós temos de 0 a 3 apenas 10 crianças. E são crianças que têm algum problema motor, algum atraso motor, então são trabalhadas, são estimuladas para poder ver se consegue, né, pelo menos, recuperar parte desse problema motor ou psicomotor. Quantos funcionários estão trabalhando hoje na PAE? Incluindo professores, serventes. Poderia dar uma explanada para a gente a respeito disso? Nós temos um total de 16 funcionários. São funcionários da prefeitura, são 7 professoras da prefeitura, 2 serventes e 1 motorista. Da prefeitura são 9. Nós temos também 7 professoras do estado. E temos funcionários que são remunerados pela APAE, como psicólogo, assistente social, fonoaudiólogo, terapeuta ocupacional, fisioterapeuta. Então, são esses 16 que são do estado e prefeitura, mais esse pessoal técnico que a gente chama, né, que é o profissional habilitado. Então, hoje, a fonte de recurso que está mantendo a APAE é basicamente a prefeitura e o estado? Não, parece que vocês fazem promoções também, né? Para arrecadar recursos. A APAE sobrevive de uma subvenção da prefeitura, uma subvenção da LBA, que é uma subvenção ajuda bastante, mas geralmente ela vem atrasada. É uma subvenção que remunera por 60 crianças, no qual nós já temos mais, certo? Ela repassa o dinheiro para 60, nós já temos mais crianças matriculadas. E tem idade que ajuda muito, né? E promoções também. A gente dificilmente fica um mês sem fazer promoção. É o que a gente está conseguindo sobreviver, é isso. E quando ela está soprando, ela está trabalhando.
Trabalhando, respiração e tá trabalhando lábios, né? Ah. Nome. Seu nome. Priscila. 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 E o meu nome? Marina. Marina. Andar com pé eu vou, até não costumo apaiar. Andar com pé eu vou, até não costumo apaiar. Está já na terceira rodada o Campeonato de Douradinha, promovido pelo Setor Municipal de Esporte, na Escola de Guarda dos Ferreiros, com grande sucesso. No último dia 24, defrontaram-se as duplas da Godiva e Carvalho, e Topa Tudo e Trio da Amargura. As finais ocorrerão nesta semana e a TV São Gotardo vai mostrar os campeões no próximo programa de domingo. Não te gasto. Não, não. Tá, Lúcio! Lúcio! Tá, Lúcio! Tá, Lúcio! Tá, Lúcio! Tá, pra ninguém, não, Lúcio! Tá, pra! Tá, pra, Lúcio! Boa tarde. Estamos voltando a apresentar o nosso programinha Dicas para a Saúde. Na semana passada, nós falamos sobre o problema das dores de garganta. E esperamos que o nosso programa tenha sido útil para você. Hoje nós vamos falar sobre os problemas da bronquite. E acredito que nesses dias frios, é realmente um problema que sempre acontece. Aqui em São Gotardo, uma região muito fria, é muito comum o problema da bronquite. E se não for bem tratada, e se a mãe não acudir rápido, a bronquite pode evoluir para uma pneumonia. E aí a criança ter que ser hospitalizada. Para que isso não aconteça, você deverá observar os seguintes tratamentos. Primeiramente, o vaporizador é essencial para aquela família que tem crianças pequenas ou que tem alguma pessoa com tendência a problemas de bronquites. O vaporizador, ele tem a função de fazer o catarro ficar mais fluido, mais mole, e assim ficar mais fácil para expectorar. O vaporizador é um aparelhinho simples que você pode comprar em qualquer farmácia e não custa tão caro assim. Pode custar, às vezes, até menos do que uma receita que você comumente paga. Talvez até mensalmente, quando você tem uma criança ou um adulto na sua casa que tem propensão a ter bronquites. Quando o peito está chiando muito e você nota que a tosse está muito seca, o catarro muito agarrado, seria também muito bom acrescentar a vaporização um pouco de eucalipto, ou poejo, ou hortelã, ou alguma planta que tenha esse cheirinho agradável, como o Vick também. Além disso, seria bom você também usar aquele costume antigo das compressas quentes no peito. Você pode fazer um angu de farinha de mandioca, ou então de fubá, colocar dentro de um pano e colocar no peito do enfermo. Além disso, os chazinhos expectorantes, eles valem demais. Nós temos, por exemplo, aquela planta chamada guaco. Se você não conhece, você poderá ver na Santa Casa, tem um pé de guaco.
na Dona Elza do Zé da Tina. Lá na casa da mãe do Davi Rosa também tem um pé de guarro. E você pode até com um cipózinho do pé de guarro fazer a sua muda e plantar no seu quintal. Precisou? A criança começou com a tosse rouca, vai lá, pega um pouco da folha de guarro, que é um broncodilatador especial. Ele faz os broncos dilatar. Pega o guarro, acrescenta um pouco de agrião, que é expectorante ou poejo, umas folhinhas de hortelã, que tem uma função, além de expectorante, de calmante, algumas folhinhas de açapeixe, leva ao fogo, deixa ferver, coa, depois acrescenta o açúcar para engrossar um pouco e depois que tiver já um caldo bem grossinho, desliga e quando esfriar, coloca o mel. Você terá, assim, um xarope especial. Esses xaropes caseiros, eles têm também uma outra função que, às vezes, a pessoa que é menos esclarecida não sabe. Por exemplo, nesse xarope de bronquite, quando você coloca o agrião, você já está colocando um fortificante também, porque o agrião é, por excelência, uma planta antianêmica. Então, você no seu xarope, você já tem um antianêmico, você tem um fortificante. Por exemplo, se você coloca também o urucum, que também é um expectorante, você também terá um antianêmico. Urucum, além de expectorante, é antianêmico. Além disso, você terá que observar o seguinte. Cada doença, ela tem também uma mensagem especial para as pessoas que estão em volta. No caso, por exemplo, das bronquites, aquela falta de ar, claro, não são em todos os casos, às vezes é um problema alérgico também. Mas, em muitos casos, a criança, às vezes, ou o adulto, ele está querendo dar uma mensagem para as pessoas que estão em volta. Por exemplo, numa casa em que tem o pai bebe, ou que tem muita briga, a criança quer dizer o seguinte, olha, eu não estou dando conta de respirar esse ambiente, por isso que eu estou nessa falta de ar. Então, na casa que tem um problema de bronquite, esses problemas de chieira, de peito, de asma, fique atento, você que quer ajudar na cura, que pode ser que o ambiente também não está muito legal. No caso de bronquite, observe, diminua a briga, acalme o ambiente que você também terá uma boa ajuda na cura. Essa é a nossa mensagem de hoje e esperamos que também você comece agora a trabalhar para que a bronquite do seu filho não acabe no hospital. Inácio, nós estamos então já no período do Sequita, em que você se engajou na campanha de maneira indireta, apoiando um candidato seu, inclusive seu sobrinho. E como é que foi o resultado? Graças a Deus, a minha finalidade foi cumprida, que era eleger o João do Torte, o João Batista de Carvalho, mais conhecido como João do Torte. João do Torte foi o mais votado do partido. Estou agora novamente. E voltei novamente agora no pleito de 88. No pleito de 92, como candidato do PTB. Apoiando indiretamente a candidatura de Odair Mussi. Apoio total. Um apoio equivalente a todos os candidatos, que na época justamente não existiu. Existiu apoio mais ou menos do tipo da eleição primeira que eu apoiei o Paulo Eiro. A gente se sentindo rejeitado e com outros candidatos sendo apoiado diferente, de maneira diferente, mas apoio da prefeitura. Inclusive, tinha no governo Sequita um espelho de administração muito séria, muito transparente, até julho de 92.
Depois, na época da campanha, parece que o Sequito enrolou as pernas, enrolou-se a administração. Porque eu me lembro bem que nós éramos, me parece, 69 candidatos, ou 63 candidatos, e foi falado que se contratasse o asfalto para fazer o Alto da Bela Vista e o bairro São Vicente, que a administração passaria apenas a dívida do asfalto para a administração futura. Depois da eleição, com o resultado da eleição, que o Dr. Paulo tomou posse, foi feito justamente um levantamento onde constou-se que havia várias dívidas de natureza completamente diferente e que não era do meu conhecimento, aproximadamente a participação. Você poderia fazer uma avaliação desses períodos, não só como vereador, mas também como da parte do legislativo, mas também da parte do executivo, avaliar José Moreira, Paulo Ejo, Sequita, você já fez uma avaliação, inclusive dizendo que foi a gestão mais transparente. O que você poderia dizer das outras gestões? Do governo José Moreira, eu te falo francamente o seguinte. Era um governo mais democrático. Foi o governo mais democrático que teve como prefeito de São Gotardo. Ele conviveu fraternalmente com a Câmara durante todo o tempo, durante todo o mandato. Eu me rebelei contra o senhor José Moreira, não contra o José Moreira, mas em benefício partidário. Na época da eleição do Paulo Ejo, apenas com um projeto de água para a Vila Funchal. Que saiu, inclusive, né? Que depois, no mandato, né? Depois do início do governo Paulo Ejo, nós colocamos a água em Vila Funchal. Inclusive, o meu voto foi o voto de Minerva, que estava 6-6. Não, era 11 vereadores. Estava 5-5 e meu voto era de Minerva. Então, o que eu falei foi o seguinte. Não, sendo para Vila Funchal, o lugar que eu nasci, eu não posso negar e de me abster de votar absolutamente. Eu voto por colocar água em Vila Funchal. E foi justamente esse projeto que eu travei da época de Zé Moreira, que inclusive, talvez, me suspendeu demais, inclusive, na votação para o nosso partido. Eu denunciei o projeto como uma manobra para adquirir dinheiro para a campanha política da época, do partido contrário. Porque falava-se numa soma muito irrisória, mas que dentro de 12 meses ela se tornaria uma conta violentíssima devido à correção que eles estavam colocando. Então eu achei que aquilo era apenas um subterfúgio para obter recursos para a campanha. E eu desci o porrete, desci o cacete de toda maneira. Foi, inclusive, que fui até solicitado a polícia para me tirar do... Ah, isso foi um fato histórico, né, Lázaro? Foi solicitado a polícia para me tirar do recinto da Câmara pelo presidente José Aldo Diniz. Acontece que a polícia não teve como me tirar do recinto da Câmara. Porque naquela oportunidade também o povo, que foi convidado por mim para ver o dito projeto, lotou completamente a dependência da Câmara. Então eu vou narrando o fato e mostrando para eles aquela inconstitucionalidade que eu achava, a polícia não teve como me tirar da Câmara. Então, foi encerrada a sessão. E o povo saiu dali esclarecido com as minhas palavras. Inclusive, eu saí carregado pelo público. Eu criticar normalmente assim um prefeito, talvez nunca foi do meu feitio. Eu acho que a gente deve olhar os bens, as boas ações e as más ações. Agora, eu falo absolutamente o seguinte, o governo mais transparente até a campanha foi o seguinte.
O governo mais democrático em relação à convivência dos poderes foi o do Zé Moreira. Porque o Paulo Eve, no primeiro mandato, houve muito atrito entre prefeito e Câmara Municipal. Quer dizer, não houve uma convivência harmônica da época. A importância de uma administração está justamente vinculada à cabeça sendo o prefeito e o corpo sendo a Câmara. Então, o corpo não trabalha, a cabeça não trabalha sem o corpo. E o corpo não convive sem a cabeça. Eu espero que esse resultado seja alcançado. Apesar de que já há, dentro do contexto municipal, diversas críticas, fundadas ou não. Mas o que eu falei, o prefeito e os vereadores de cidade pequena estão tudo sujeitos a isso. Você já está falando do segundo Paulo Eiro. O terceiro é do segundo. Você falou, agora já estamos hoje, né? É, nós estamos falando hoje, do segundo Paulo Eiro. Eu espero que a nossa convivência seja harmônica para o bem de São Gotardo. Espero que os vereadores sejam valorizados e que o prefeito dê essa demonstração de mãos dadas para o bem de São Gotardo. Um pouco assim sobre o vereador em si, função do vereador, posição do vereador na comunidade, as dificuldades do vereador e, por que não, as alegrias que o vereador tem quando ele vê cumpridas algumas metas que se colocam. O legislativo pode apresentar projetos de várias naturezas. Então, a função do vereador hoje se modificou no contexto nacional. Porque o vereador, além de legislar, a parte mais importante dele é fiscalizar os atos do executivo. Fiscalizar direta e indiretamente. Indiretamente através do tribunal, indiretamente através de sua permanência em obras, em setores, em repartições, tranquilamente. Então, essa é a função do vereador. O vereador, eu acho que é uma função nobre para quem a exerce, porque tem o seu juramento perante a Constituição, perante a lei orgânica, que é a lei maior do município, de trabalhar para o engrandecimento do município. Sendo eleito por um partido, bem dizer, quase independente, mas que de oposição à candidatura de Paulo Eiro, eu não me vejo como adversário, eu me vejo apenas como um componente da Câmara preocupado em servir a população. A alegria do vereador é quando ele vê um pedido seu sendo atendido. Quando a gente fala assim, eu proponho, doutor Paulo, vamos trazer o distrito industrial para São Gotardo, ele me prontificar e falar assim, vamos a Belo Horizonte procurar esses órgãos, vamos a Belo Horizonte, vamos em São Paulo, vamos em Brasília, para mim será a maior realização do meu sonho. Então é o seguinte, e essa história de águia da Câmara? E nós sabemos até que tem aí um trocadilho do último Mambembe, falando uma agulha da Câmara. O que você pode dizer a respeito? Como é que nasceu isso? E como é que você entende essa brincadeira aí sobre a agulha da Câmara? Essa águia da Câmara foi apenas um artifício que eu arranjei na campanha. O meu número, que todo mundo conhece na cidade inteira, que sempre foi cantado, na época do Paulo Eiro, que nós elegemos o Paulo Eiro, eles gritavam assim, 5644, é o Lazo Pé de Pato, 5644. Mas quando chegou nesse 44, o Marcelo da Floricultura não abriu mão do 44 de jeito nenhum. Gente, eu quero ser o Marcelo, sempre foi o 44. Não, mas eu quero ser o 44. Então, eu
Procurei tudo quando era num, pensei em número demais da conta. Eu falei, ah, vai essa águia mesmo, põe 06 aí. Aí botei o 06 e botei lá como se a águia da Câmara, né? Quer dizer, eu mesmo coloquei a águia da Câmara. A águia da Câmara significa o seguinte, que eu não sou mais do que ninguém, absolutamente dentro da Câmara. Eu sou igual a todo vereador. Apenas eu acho, modéstia à parte, que eu tenho maior conhecimento dos trabalhos da Câmara e das leis que regem tanto o município como o Estado e a nação. É porque eu sou estudioso das leis. Eu não tenho diploma, mas talvez eu conheça muito mais lei do que muitos advogados que existem por aí. E aí a brincadeira da agulha? Essa da agulha é o seguinte, é porque o meu colega, como se diz, o redator do jornal Mambembe, tecendo justamente os comentários e as críticas da administração atual, quis me dar justamente uma alfinetada, né? Falando que de águia eu passei a agulha, que eu estou costurando acordo para o prefeito. Mas, na verdade, não existe. Não existe essa costura de agulha, não existe a agulha da Câmara, e eu também não quero ser a agulha da Câmara. Eu não quero costurar acordo para ninguém, porque eu acho que o acordo é feito entre o prefeito e todos os vereadores. Inclusive, eu agora falo assim, agulha, mas eu não tenho linha, como é que eu vou costurar? O prefeito não me dá a linha para me costurar, pô. Pois não tem, eu não tenho acesso lá dentro da prefeitura para me pegar o carretel, né? Então não tem jeito de costurar acordo nenhum. Impeachment. Tá se comentando aí na cidade que houve um erro de contagem de voto. Como é que você está vendo isso aí, com esse assunto aí na praça? Aí existe um ditado, um provérbio, que mais vale quem Deus ajuda do que quem se madruga. Então, eu vejo nesse comentário apenas isso. Se realmente houve erro de cálculo, foi talvez a providência divina que veio a meu favor. Porque é claro que o partido que eu estava trabalhando contra não ia trabalhar para mim. E que a providência divina viu também que eu estava sendo traído por quem eu estava apoiando. Certo? Porque, de fato, eu fui realmente traído na época desse último pleito. Quantas coisas que eu pedi justamente para casa tal, se assim, para casa tal, para casa tal. A hora que eu chegava lá, você tem que trazer, eu pedi por escrito, com o endereço direitinho. Eu chegava lá, estava os material lá, eu chegava, ô, dona, a senhora está boa, como é que é? Ah, mandaram um negócio para a senhora? Ah, mandou, mas não foi você, não. Foi o vereador fulano que trouxe para mim. Eu também não quero nem citar, não. Foi o vereador fulano que trouxe para mim. Chegava no outro, estava os trem lá, eu falava, não, foi fulano que trouxe para mim, foi você, não. Quer dizer, os votos que eu levei aonde Adão tinha amizade, que eu sabia que era voto certo meu, eu levei em confiança ao prefeito da época, para que, assim como ele estava ajudando os outros, ele me ajudasse. Ao contrário, ele fez o negócio ao contrário. O que ele fez? Ele foi, mandou os vereadores dele, que eu estava apoiando, e justamente naquelas casas que eu tinha dado o endereço, para entregar os material que estava sendo pedido. Inclusive, entregava aqueles e entregava mais ainda material. Certo? Quer dizer, então foi uma traição muito grande que eu senti no dia 22 de setembro. Inclusive, nós tivemos até um desentendimento da época. E com essa história toda, faltou justamente a providência divina que ninguém engana. Quer dizer, dentro da providência divina, dei essa que me favoreceu. Porque se houve falha na recontagem dos votos, na proporcionalidade partidária,
de São Gotardo e que veio me favorecer, quer dizer, houve um erro de contagem, se me favoreceu ilegalmente, houve um erro de contagem da junta curadora, que é composta de 5 elementos, 4 mais o juiz que preside, mas o resultado é feito pelos 4. Então, me favoreceu esse resultado. Agora, dentro do contexto de recontagem de votos, torna-se impossível a recontagem de votos, porque a célula já foi incinerada. Não tem condição de contar legenda. E, em primeiro lugar, é igual eu falei, porque graças a Deus eu sempre entendi de lei, eu acho que é impossível o meu afastamento nesse sentido. Eu, perante a lei, que sempre tive dentro da lei, e sempre perseverei pela lei, eu não temo a lei. Quem teme a lei é quem vive fora da lei. Você é um contador de casos, assim, excelente, eu mesmo já dei boas risadas com casos que você conta. Você lembraria, assim, algum caso engraçado para arrematar essa conversa séria que nós estamos tendo aqui? Lembro, sim. Parece que tinha um revólver, que era de brinquedo, mas parecia de verdade. Não, mas esse revólver já não era da fazenda. Eu tinha um revólver, mesmo, era um revólver, mas que era uma coisa normal, bonito demais da conta, com as balas tudo colocadas, o revólver já, o tipo das balas, e só você botava a espoleta de espingarda no revólver. Então ficava outra bala certinho, né? Então esse revólver foi adquirido na pioneira da borracha em Brasília. E nós morávamos num barraco de tábua lá no Asa Norte. Era eu, João Montandon, o Vigário e o Tarcísio Litran. Então tinha um bar embaixo. Então nós morávamos em cima e tinha um bar embaixo. O rapaz já está tão acostumado de nós beber pinga lá e beber cerveja, só fazer assim, ó. Era uma cerveja. Não é fazer assim. Era uma garrafa de pinga. 3 batidas, uma garrafa de pinga. 2 batidas, uma cerveja. Ia subir no cordãozinho para a janela. Então, tinha esse revolvinho lá. E um dia, o Tarcísio adoeceu. E sempre, né, morava lá um sujeito que, nesse barraco, morava 4 famílias. Era nós e mais 3 famílias. Um trabalhava no Hotel Nacional. E a mulher veio diariamente lá no nosso quarto oportunar a gente. Fica lá. Como é que é? Você já vai levantar agora e tal? Dia de domingo, dia de sábado. Fica lá. Ficou o saco cheio do negócio. Aí a gente chegava quando bebia umas cachaças assim, ficava meio arco, a gente chegava na janela assim, sabe? Eu pegava o revólver e tem, tem, ah, seu doutor! E aqui a gente que estava sentado nas cadeiras, esparramava tudo condenado. E a mulher falava assim, esse povo é doido, ficava matando um de nós. Mas o caso mais gozado aconteceu com o Tarcísio. O Tarcísio adoeceu. Parece que tinha uma dor de barriga também, não foi trabalhar, não. E eu pegou, deitou lá na cama, na minha cama. Era a única que tinha um negócio contra pernilongo. Lá tinha pernilongo demais na conta. Aí o que que aconteceu? O Tarcísio deitou lá debaixo do meu, na minha cama com o meu negócio lá e com o revólver debaixo do travesseiro. Aí a mulher desse, que trabalhava lá no Nacional, chegou, abriu a portinha. E entrou pro quarto da dentro. Quando ela entrou pro quarto da dentro, o Tarcísio estava acordado, o Tarcísio levantou o relógio e falou assim, ah, peguei a ladrona e fui, ai! Caiu lá e o Tarcísio mandou, não, é brincadeira, dona. Olá, você está contando a história do revólver? Eu me lembro de você contar um caso muito engraçado. Ah, teve. Taguatinga. Ah, teve. Esparramou uma turma. Teve. Era metida brava. Era metida, andava no Brasil, era metida brava. Devia umas pinhas ficar metida brava, sabe? Tô com um revólver sempre na cintura. Aí vai lá num bairro de Taguatinga.
era um bar que tinha muito japonês na época. Nós chegamos num bar lá, num bar que tinha lá, tinha umas meninas muito bonitinhas lá, e nós começamos a dançar com uma, dança com outra. E o João montando uma cismou de dançar com uma lá. E começou a dançar com a menina, e lá vai, e chegou o namorado dela, que deu um sacolejão no João, rolou de costas lá de onde, e falou assim, vai dançar com quem você quiser para lá. Senhor. E o João veio, garrou com outra vez e começou uma brigaiada. Nossa Senhora! E o colega batendo no João, eu cheguei lá e falei assim, para com esse negócio. Eu rastei o cara, joguei o cara fora, e arranquei o João montando de lá, e nós saímos. Falei assim, não chega não, o negócio fica pior para vocês. Tá. Aí, vamos embora. Já era meia-noite. Quase meia-noite. E o último 11 de Taguatinga que passava era meia-noite e meia. Quando nós viramos a curva, assim, que atravessamos, fomos rodear, que eu olhei para frente assim, vinha mais ou menos uns 8. Tava só eu, Tarcísio, o Vigário, eu não sei se Tarcísio estava não. E um tal do Valdeci, que estava na Pioneira. Mas era 4. Ah, não, e o Vicente do Américo, que morava em São Gotardo, mudou para Brasil. Mas era 5. Mas quando eu olhei lá, vinha uns 8. Tinha um alemão lá, tinha um loirão lá, que era capaz de bater em nós tudo uma vez só. Eu falei, nossa senhora. Aí, nós andando. Eu falei, parou aí, né? Parei, foi com a distância mais ou menos uns 8 passos. Parei, falei, o que foi? Não, o que foi? Eu vou te perguntar, é agora, né? Vai dar uma costa em cada um de vocês para matar vocês. Eu falei, não, senhor. Bater em nós, vocês não batem. Ha! Vocês nem é nada de nada, né? Vocês não conhecem mais. Ah, mas isso é o que tem. Tá? Falei, então faz o seguinte. Aparta 5 de vocês aí, nem brigar com 5, nossa. Aí eu pego e falo assim, não, briga do jeito que nós quiser. Eu briga do jeito que nós quiser. Falei, então não seja covarde, não. Aparta 5 para brigar com a gente. Mas aquilo eu estava morrendo de medo, sabe? Aí, aparta 5. Não, nós briga do jeito que nós quiser, sempre briga do jeito que vocês quiserem. Então, vocês que sabem. Quer brigar do jeito que nós quisermos, quer separar os três, nós briga de mão a mão. Não, nós briga de nós quiser, então pode, então entra. E eles deram uns 2, 3 passos para frente, eu arranquei desse revólver, se vocês não querem tirar 3, eu tirei esse, quer ver como é que tirei esse? Arranquei do revólver, tá, tá, tá. Negros para Ramon no Cerrado de Brasília, para ficar até lá, nossa senhora. Quando a correria, e o Vicente do Américo fala assim, você matou, filho, é para matar mesmo, eu tinha que matar, olha, não quero saber não, só... E nós olhamos o ônibus da Guatinga vindo, vamos dentro do ônibus, e Vicente no caminho, Vicente tremendo, ah, você matou uns 2 ou 3, não tem problema, não. O Vicente não sabia do revólver, você matou uns 2 ou 3, você matou uns 2, eu vou é para matar mesmo, não tem problema, não. Quando o revólver, fui embora. Quando chegou no barzinho 8A, onde era nosso ponto, lá na W3, o Vicente falou assim, amanhã não vai ser tudo estímulo, não vai ser tudo chamada por isso. Falei, quem viu? Você vai contar que eu matei alguém? Aí eu não, aí eu então não conta. Então você não conta. Aí você vai contar que nós esteve lá? Não. Pois é, então cala a boca. Aí botei o revólver. O Vicente ficou morrendo mais ou menos de medo muito tempo, sabe? Mas depois é que eu botei o revólver, é de brincadeira. A prática de queimadas é hoje disciplinada por uma legislação rigorosa que procura prevenir acidentes e evitar prejuízos para o homem, os animais e a natureza. Isso é uma contravenção penal? É sim. Além de ser uma infração, né, contra a natureza, é uma contravenção penal. Isso aí o infrator está sujeito não só a uma multa, como está sujeito também a ter um inquérito, né, por causa disso aí. Quer dizer que essas queimadas que antigamente faziam para fazer plantio, isso não pode ser feito mais? Pode ser feito mais. Pode sim, desde que seja uma queimada controlada. Por exemplo, o Sr. Geraldo aqui, para fazer queimada, ele teria que ter procurado um engenheiro florestal,
né, e pegado uma licença para legalizar, né, o ato. E no ato dessa licença, o engenheiro ia passar para ele as informações necessárias para se evitar o que aconteceu aqui. Sargento, muito obrigado, hein? Um bom trabalho. Ah, sim. Que informações são essas, sargento? Essas informações são as seguintes. Primeiro, ele ia ser orientado quanto ao arceiro, né, que deveria ter sido feito aí para que o fogo não pulasse. Segundo, horário, né, para se colocar esse fogo. Esse horário não é um horário propício para se fazer uma queimada. Está vendo que está ventando muito, né? Então aconteceu o que aconteceu, o fogo pulou. O horário mais propício é por volta de 6 horas, né? 18 horas, é um horário que não venta tanto. E várias outras informações que, né, vai evitar que ocorra esse problema que aconteceu aí. A Polícia Florestal tem que acompanhar, né, a queimada para orientar, para ver se está sendo cumprido, né, essas determinações. Tá bom, muito obrigado, Sargento Ibério. E um bom trabalho, viu? A administração está desenvolvendo um trabalho de aposentadoria para trabalhadores rurais através do Sindicato de Trabalhadores Rurais de Iriá. Sindicato de São Rivelino. Ele trabalha no Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Araxá, de Ibiá, e está fazendo um trabalho de aposentadoria aqui em São Gotardo. Em que consiste esse trabalho, senhor Riverino? Olha, esse trabalho consiste em, né, a gente, você fala assim, na montagem do processo? Você aposenta pessoas que têm uma certa idade. Qual que é a idade? Exatamente. A idade é entre... Para a mulher é 55 anos e para o homem 60 anos, né? E essa... É só trabalhador rural. Essa aposentadoria é somente concedida para os trabalhadores rurais. É o assalariado, né, e o pequeno produtor, que não possui empregados em sua propriedade, que trabalha em regime de economia familiar. Qual que é a sua ligação com esse sindicato e... Por que isso tem que ser feito através do sindicato? Como é que é? Explica isso aí. Esse processo, né, foi passado para o sindicato fazer, certo? E o sindicato foi criado, sindicato em Ibiá, com extensão de base em Pratinha, aqui em São Gotardo, e em Serra do Sali, certo? E eu fiquei como presidente da central do sindicato em Ibiá, entende? E agora a gente está fazendo uma fundação das delegacias sindicais nesses municípios. Então a gente vai trabalhar em cima dessa questão aqui, para São Gotardo também tem uma delegacia sindical daqui. Quais são os documentos que precisa? Os documentos para a aposentadoria, para o trabalhador rural, precisa do carteira de trabalho, carteira de identidade, CPF, título de eleitor e certidão de casamentos. E do patrão precisa do INCRA de 92, comprovante de pagamento, certo? E a carteira de identidade. E precisa de uma testemunha, que seja um trabalhador rural, que não seja fazendeiro, precisa da identidade, né? Esses documentos todos tirados em 3 vias de xerox. E para o pequeno produtor, precisa da carteira de identidade, a carteira de trabalho, o CPF, o título de eleitor, certidão de casamento, a escritura do imóvel, o comprovante do INCRA de 92. E precisa de um confrontante de sua propriedade, o INCRA de 92 mais a carteira de identidade. No mesmo esquema da testemunha para o trabalhador, né? Precisa da carteira de identidade. E que seja um trabalhador rural. Quais são os dias que você faz esse trabalho aqui? Esse trabalho, o próximo atendimento será nos dias 14 e 15 de setembro. 14 e 15 de setembro, isso significa hoje 23, de 3 em 3 semanas, mais ou menos? Exatamente, mais ou menos de 15 em 15 dias, né? 15 dias. E você, qual que é o prazo para esse processo chegar ao fim? Para esse processo, o prazo seria, né, a gente vindo de 15 em 15 dias, seria 15 dias. Sim, você monta a documentação hoje aqui, por exemplo, o senhor está se aposentando, não é? A mulher. Pois é, o senhor monta o processo dela, monta a papelada, aí você encaminha isso para onde? A gente monta o processo aqui todinho e encaminhamos para o promotor, né? Aí o promotor dá uma olhada, dá o visto, né? E no próximo atendimento a gente pega com ele, entrega para a pessoa e a pessoa vai e encaminha nos correios. Ah, então a própria pessoa coloca nos correios.
Exatamente. E vai para onde? Para Brasília? Vai para Juiz de Fora. Central dessa aposentadoria, Juiz de Fora. E quanto tempo que isso fica lá até ser aprovado? Olha, pode ser que isso seja aprovado em curto prazo, né? Aí depende deles lá, da maneira deles, certo? Você não tem, assim, uma estimativa de tempo, não? Não tem, né? Mas pelo que a gente já tem feito, a aprovação vem em 10 dias. 10 dias, então é rápido. Exatamente, né? Tem alguns casos que é rapidinho. Quantos casos você já tem aqui em São Gotardo? Quantos processos já encaminhados? Olha, aqui em São Gotardo, né, a gente teve um atendimento só, né? A pessoa veio mais procurando informações. A gente montou o processo, questão do dela ali, né? Ficou faltando alguns papéis ainda, né? E hoje já tem montado 8 processos. Gotardo, não tem um órgão onde eles possam procurar para arrumar sua aposentadoria rural, né? Então, o trabalhador rural... Inclusive, eu estava conversando com ele agora, ele tem 63 anos, até hoje não arrumou a aposentadoria. Por falta de informações e de pessoas capacitadas para fornecer as informações e arrumar os papéis para eles. Estas são imagens da fazendinha que está sendo negociada entre a paróquia e a administração com a finalidade de viabilizar o projeto do balneário. Os entendimentos estão sendo encaminhados entre o prefeito e o pároco, com a participação de membros do Conselho para Assuntos Financeiros da paróquia, como o professor Gabriel, que nos concedeu uma entrevista. Em primeiro lugar, boa tarde. E a minha posição nessa troca que houve foi assim de intermediador, tanto da prefeitura quanto da paróquia, uma vez que eu faço parte da administração, Paulo Ejo, que é uma honra para mim participar da administração do Dr. Paulo, que é uma pessoa que a gente admira demais. E, de outro lado, eu faço parte também do Conselho para Assuntos Financeiros da paróquia. Então, eu entrei como um intermediador de um lado e de outro e tive a felicidade de poder fazer com que as partes chegassem num acordo, e, inclusive de preços, e o negócio está praticamente realizado. No negócio tem o comprador, o vendedor e o objeto da compra e o valor. Você poderia rapidamente explicar quais são esses elementos, doutor? Sim. O objeto... Do lado da paróquia, entrou a fazendinha com uma área de 125 hectares, sendo que 3 ficará para a paróquia, entra no negócio 122 hectares. E do lado da prefeitura, entrou o prédio da prefeitura, 2 caminhões, um ano 90 e outro ano 88, ambos da marca Volkswagen, e... um lote na capelinha, onde está sendo construída uma capela, e ainda a construção de uma cerca em volta de 3 hectares reservadas para a paróquia, onde está construída a casa de pastoral. Os valores estão mais ou menos assim, o terreno lá da paróquia por 10 milhões de cruzeiros, o prédio da prefeitura em 6 milhões de cruzeiros, os caminhões 3 milhões de cruzeiros, o lote da capelinha 700 mil cruzeiros e a cerca, que será assim em torno de 750 a 800 metros de cerca de arame farpado com estaca de cimento, num custo de 300 mil cruzeiros. Fazendo assim os 10 milhões, ficando o valor 10 milhões à toa, tanto do lado da prefeitura quanto do lado da paróquia. Thank you.
São Gotardo foi, pela primeira vez, representada na Feira da Paz, que ocorre anualmente em Belo Horizonte. Neste ano, o importante evento que congrega municípios mineiros para uma mostra de seus produtos foi realizado no Minas Centro. Com a participação da primeira-dama Maria Helena de Souza Uejo, Cidinha Franco, Doutora Mendes e Suzana, São Gotardo levou doces, queijos, rapadura, cachaça, bordados, tapetes e os remédios fitoterápicos da Farmácia Verde. Paité, São Gonçalo do Pará, São Gotardo, São José da Lapa, São Sebastião do Oeste, Serrania, Sete Lagoas, Taquaraçu de Minas e Afro Tônico. Que chato, tá bom. Sou vice-governador do estado de Minas Gerais, Arlindo Ponte. Autoridades, prefeitos, deputados prestigiaram o estande de nosso município, também visitado pelo vice-governador do estado, Dr. Arlindo Porto, e sua senhora, Dona Maria Célia Porto, uma das principais organizadoras do evento. O que será desse planeta azul? O que será?
planeta azul. Saudade, minha terra. Adeus, Paulistinha, do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada, quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação, arreio o burrão, cortando estradão, saio a galopar. E vou escutando, o gado berrando, sabia cantando no Jequitibá. Essa nova vida aqui da cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém, eu tenho pensado. Eu digo com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criado. Estou aqui cantando e longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Aos domingos eu ia passear de canoa, as lindas lagoas e águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas festanças, onde tinha dança e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo cantando, o nhambu piando no escurecer. A lua prateada, clareando as estradas, a relva molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Valeu! Música pra minha colega Rosângela, da... Vai ouvir a gente domingo e para a menina Luciana, do Tilar, toda a família. Estou aqui, pessoal, os vizinhos lá perto de casa, lá, que estão nos ouvindo. Com muito carinho, 60 dias apaixonado. Viajando para Mato Grosso, a Paris. Do tabuado, lá conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a linda pequena, por Deus, confesso, desconsolado. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer, 60 dias apaixonado. Dela eternamente serão lembrados pedaços da minha vida, lembranças do meu passado. Jamais será esquecida a imagem dela de um anjo amado. Dois meses passaram logo, é no topo que eu apago, 60 dias apaixonado. Se alguém fala em
grosso, eu sinto o peito despedaçado. O pranto rola depressa em meu rosto já cansado. Jamais eu esquecerei a parecida do tabuado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. A cada semana, nós pretendemos, né, através do roteiro cultural, apresentar uma dupla de cantores ou pessoa que canta sozinho, né? Com o objetivo de apresentar para o nosso público, né, o que nós temos, né, de valores artísticos, né? Hoje, por exemplo, a gente está ouvindo a dupla Paulo César e Vanderlei, né? Sempre com esse nome que até ainda não estudamos lá, assim, o nome da dupla. É, firme, que a gente está para um lado, eu para um lado, eu para o outro. Então, a gente ficar mais unido, a gente vai pensar no nome certo, né? Pois é, gente. É, com vocês agora, qual música que é, Paulo? Com muito carinho, é Uma Estrela Só. Aí, Uma Estrela Só para todo mundo. Vejam longe seus cabelos, flores claros e dos flores, uma noite de lua. Galopando vai meu pensamento, essa estrada lua que te traz, pra me encontrar, pra me encontrar. Um sorriso encantado, traz seu rosto, é o amor que vem. Adeus, solidão. Vou deixar de ser sozinho pra nadar em seus carinhos e morar dentro do seu coração. Traz de volta o meu sorriso, mas sou bem vivo aquela estrela só que no escuro deste céu está esperando você chegar pra dar luz aos olhos do luar. Belas noites, noites de verão. Seus abraços, meus abraços, nossa troca de carinho ao luar. Nossa paixão. Uma distância vem surgindo, meu coração vai se abrindo. É o amor, sinto o seu pulsar. Vem trazer seu coração pra ajudar ao que sozinho está. Traz de volta o meu sorriso, traz. Vem, por você eu já sofri demais. Eu quero oferecer para Dona Olimpia, lá no Papagaia, Aparecida, a Rosângela e a Euripes. Moreninhas, ó, muito carinho para vocês. Lá para a Andréia, lá no Alto da Capelinha, sua mãe Aparecida.
E também para minha prima, Luciana, moreninha linda. E para todas as loiras e as morenas, São Gotardo. A música é? Amores são coisas da vida. Amores são coisas da vida. Quando você me encontrar, não tenha receio em dizer alô. Não mude seus olhos pra outro lugar, não fique com medo. Quando alguém me perguntar se eu sou ainda o seu grande amor, responda apenas que não vai contar os nossos segredos. Deixa duvidar no ar, pra ninguém saber o que aconteceu. O amor de repente irá voltar pra convencer você e eu. A gente não foi feliz como podia ser, perdemos tempo no tempo. Quando aprendi a te conhecer, notei que era só fingimento. A gente não teve culpa se a solidão achou pra nós a saída. A vida passa e neste vai e vem, amores são coisas da vida. Deixa a dúvida no ar, pra ninguém saber o que aconteceu. O amor de repente irá voltar, pra convencer você e eu. A gente não foi feliz como podia ser, perdemos tempo no tempo. Quando aprendi a te conhecer, notei que era só fingimento. A gente não teve culpa se a solidão achou pra nós a saída. A vida passa e neste vai e vem, amores são coisas da vida. Amores são coisas da vida. Amores são coisas da vida. Baixa. Muito obrigado. Vamos lá. Corococó. Vai, gente. Meu bem, o nosso amor é de um jeito só. É hora de mudar nosso corococó. Amor, amor, antiga de coroa quer. Corococó moderna que tá dando pé. Corocorococó, corocorococó. Corococó moderna que tá dando pé. Corocorococó, corocorococó. Era o corococó que tá dando pé. Canção que não combina uma coisa bem. É o corococó que não tá indo bem. Na hora de ir pra cama vai os dois bicudos. E no corococó que acerta tudo. Corocorococó, corocorococó. É no corococó que acerta tudo. Corocorococó, corocorococó. É no corococó que acerta tudo. Amor de hoje em dia não tem preconceito. É o corococó e é de todo jeito. Dá uma felicidade se faltar carinho. É no corococó e vem de vantarinho. Corocorococó, corocorococó. É no corococó e vem de vantarinho. Se eu soubesse que Mariana era assim, jamais que me casaria com ela. Agora aguenta, bobalhão. Nasci lá na cidade e me casei na serra. Com minha Mariana, moça lá de fora. Um dia estranhei o carinho dela. Disse adeus, Mariana, que eu já vou me embora. Nasci lá na cidade e me casei na serra. Com minha Mariana, moça lá de fora. Um dia estranhei o carinho dela. Disse adeus, Mariana, que eu já vou me embora. Eita, mulher assanhada, tchê! É gaúcha de verdade de quatro costados, que usa chapéu grande e bombacha esmora. Eu que estava vendo casa complicado, disse adeus, Mariana, que eu já vou embora. É gaúcha de verdade de quatro costados, que usa chapéu grande e bombacha esmora. Eu que estava vendo casa complicado, disse adeus, Mariana, que eu já vou embora.
meu dia me tirou da cama, ensinou meu cordilho e saiu canto afora. Eu fiquei zangado e saí dizendo: adeus, Mariana, que eu já vou embora. Primeiro meu dia me tirou da cama, ensinou meu cordilho e saiu canto afora. Eu fiquei zangado e saí dizendo: adeus, Mariana, que eu já vou embora. Ela não disse nada, mas ficou cismando que era nesta vez que eu daria o fora. Pegou uma soiteira, veio contra mim, eu disse: larga, Mariana, que eu não vou embora. Ela não disse nada, mas ficou cismando que era nesta vez que eu daria o fora. Pegou uma soiteira, veio contra mim, eu disse: larga, Mariana, que eu não vou embora. Foi esse jeitinho, não, Mariana. E ela desagada foi quebrando tudo, pegou a minha roupa e jogou porta fora. Eu fiz a minha trouxa e saí dizendo: adeus, Mariana, que eu já vou embora. E ela desagada foi quebrando tudo, pegou a minha roupa e jogou porta fora. Eu fiz a minha trouxa e saí dizendo: adeus, Mariana, que eu já vou embora. Esta última sexta-feira, dia 27, foi um dia histórico para os moradores da Agrovila Dona Antonina de Almeida Neves, que há 6 anos esperam a legitimação de seus direitos aos 95 lotes do antigo lote 210A do Padap. Graças ao empenho do prefeito Dr. Paulo Ejo e do interesse do superintendente do INCRA em Minas Gerais, Dr. Geraldo Rezende, os proprietários receberam seus títulos definitivos e comemoraram no prédio da Escola da Agrovila. Na oportunidade, a Câmara de Vereadores, reunida em sessão solene, concedeu ao ilustre representante do INCRA, Dr. Geraldo Rezende, o título de cidadão honorário. Esse título que vocês estão dando hoje aqui. Eu conheço há bastante tempo o trabalho de Geraldo Rezende. No seu leito, recuperando-se de uma gripe muito forte. Esperança, com a crença de um homem que acredita no social. Aos senhores, os nossos parabéns. Depois, a todos os companheiros que sempre deram força a São Gotardo nesse período de 10 anos. Esse foi um trabalho, tenho certeza, do prefeito Paulo Ejo. Eu ainda chegando ali, estava vendo ali, Paulo, o seu retrato, dizendo que você e o Moacir Lopes começaram isso aqui. E realmente foi mesmo. Eu me lembro que uma vez eu tive com você até um diálogo. O governo, nessa hora, o meu muito obrigado, e em nome meu e de meus colegas, eu queria abraçar a ele, homenageando a todos aqueles que uniu forças para chegar esse momento tão esperado. Muito obrigado. Compareceram ao evento importantes figuras do Poder Executivo e Legislativo, vereadores, diretores de departamento, representantes da Polícia Florestal e Emater, diretoras de escola, o vice-prefeito Antônio Barbosa de Menezes e Senhora,
o presidente da Câmara, José Dede de Souza e senhora, o prefeito Dr. Paulo Ejo e senhora, o deputado estadual Elmiro Nascimento, o deputado federal Leopoldo Bessoni e o secretário de Estado do Trabalho e Ação Social, Dr. Luiz Carlos Gamboge.